Só um momentinho, deixa eu interromper o seu MRG Show, porque, meus amigos, os nossos grandes amigos da Planeta de Agostini, que estão sempre aí com a gente, trazendo um monte de colecionáveis legais, estão agora botando no mercado a coleção Bustos Marvel, rapaz. É o seguinte, são 60 edições de miniaturas, estátuas, tipo essas daqui, do Homem de Ferro. Tem, cara, você tem de herói, você tem de vilão, aí você tem Homem de Ferro, você tem Hulk, você tem Homem-Aranha, você tem Capitão América, você tem Caveira Vermelha, você tem Duende Verde, você tem Venom, você tem um monte de coisa. Elas vêm também com um selo de certificado de edição numerada, e também vem junto com esse fascículo aqui, cada personagem tem o seu, contando um pouquinho da história do personagem, quem são os seus vilões, as revistas clássicas, você aprende um pouco mais sobre cada herói dos seus favoritos. Você já pode preparar sua assinatura aí na central de assinaturas do site ou do saque da Planeta de Agostini. Vale muito a pena, porque um fichário para guardar os fascículos, né, que vão vir de cada herói, cada vilão, cada personagem, o Hulk vermelho e também a placa Iron Man. Mas, pra quem fizer essa promoção até o dia 30/6, no caso, nesse mês agora, semana que vem tá acabando, você ainda ganha também a estátua do Homem-Aranha com a roupinha preta lá do simbionte. Você sabe muito bem do que eu tô falando. Então, meus amigos, Planeta de Agostini, nossos amigos, sempre aqui comparecendo com a gente no MRG com promoções iradíssimas. Não deixe de correr atrás dessa coleção Bustos Marvel da Planeta de Agostini e vamos voltar ao MRG Show. Um abraço. Tem samba com mulher, samba diferente, vi. Tem samba com feijão, samba diferente. Didi, samba aqui, nem todo mundo. Ué, caralho. E o Afonso sambando? Olha aí, Afonso. Pode saber como é que samba, Afonso. É o top do final de Casa Fantástica. Vocês sambaram, não nasci com essa programação. Poucos nasceram com esse. Olá, amigos, esse é o MRG Show e eu sou o Afonso Solano. Esse aqui é o Feijão Galinha. Desculpa. Oi. Sir, yes. Eu não fui nomeado pela rainha para não usar o meu título. Virou um babacão. Mas sabe o que você gosta? Tá super na cultura. Afonso, o que que eu gosto? Rola, não tem muito mistério. Rola, que você bate assim no rosto mais aqui pra esfregar tudo na cara depois. Rola, rola. Music, come together. A Madonna teve seu momento. Ninguém ela quer... teve seu momento lá, nas décadas antigas, e ela voltou nos anos 2000, mas agora... Ninguém quer comer a Madonna mais. Não, peraí. Caralho, por que a gente tem que comer esse cara? Que deselegante. É uma crise dela e da sociedade. Por que, cara? Ah, não. Eu acho que ela faz uma parada maneira, tá? Pensando sexualmente. Não é uma coisa que você faz. Comer a Madonna é uma experiência. Deve ser. Eu digo porque... Eu vi ela, eu não sei como ela tá, né? Cara, eu registro. Ela fez umas plásticas complicadas, tipo Meg Ryan, essa palavra. Puta, Meg Ryan se estragou. Qual foi o top da Meg Ryan? Tem aquele dela com o Hugh Jackman, que ele volta no futuro, no passado, ele vai pro futuro. Leopold! Você fica sem o nome desse filme. Kate and Leopold. É, Hugh Jackman ainda não era o Wolverine. Um filme bom de viagem no tempo. Predestination, Netflix. Fica a dica e depois fala pra mim assim. Obrigado, Feijão, pela dica. Pauta de hoje é essa. O Feijão acabou de cantar. Viagem no tempo. Opa, viagens no tempo. Filmes de viagem no tempo. Não vamos falar sobre Arrival. E nem Predestination. Porque o gordo do Roberto nem... não viu. Nem De Volta para o Futuro. Não, vai falar? Ah, não, esse vai, aí são tão alto. Ou De Volta para o Futuro? Ó, o concurso, tô removido. É, removido? Vai falar, vai bater, vai chutar cachorro morto. É, vai bater na mesma década. Porque eu ia perguntar qual é o filme que define a viagem no tempo. De Volta para o Futuro. De Volta para o Futuro? Não. Ou Exterminador? Cara, Máquina do Tempo. Puxar um videogame aqui, Quantum Break. Puta que pariu, Quantum Break? É o... Começar de baixo. Aquele Fahrenheit? Ah, não, que tu tem ali, cara? Puta, Quantum Break é puta. Quantum Break. Não vi, é Quantum Break. Quantum Break é um filme que... É um jogo, só que é um jogo barra filme, porque eles filmaram com atores de verdade. Entre as fases, passam uma série. Tipo, um episódio de 20 minutos. Mas sério. É bem interessante a linguagem que eles se propuseram. A série? Não, ambos. O lance de você tomar decisões e afeta a série que você tá vendo. A série mostra o que você escolheu. Só que o jogo em si...
é bosta, cara. Eu não gostei, não, sacou? E é da minha empresa que fez Mad Max. É que fez. É, Max. É o Max! Max Payne? Max Payne, pô. Ah, é? É. Chega no Sammy Max. É a Remedy. Coelhinho. Não, não. Caraca, pô. Então é. Eu preciso citar um jogo de Flash. Não sei se vocês vão saber. Eu não tô lembrando o nome do jogo. Era tipo 16 cursores, uma parada assim. O jogo tá de Flash, navegador mesmo. Começa com um cursorzinho de mouse. Aí tu chega no andar. Aí o jogo é assim: chega no 16º andar. Aí tu clica com uma paradinha com o mouse, clica na caixinha. Aí a caixinha abre uma escada. Aí você sobe pro segundo andar. Aí de repente tem uma porrada de caixinha. Tu sai clicando, procurando a escada. Aí tu clica. Só que a vida tá acabando. Aí daqui a pouco tu chega numa caixa que tem assim: 99 escrito. Tu começa a clicar, vai diminuindo o número. Estou esperando a viagem no tempo. Aí você morre, acabou. Aí tu nasce o segundo cursor. E o teu primeiro cursor tá vivo. E ele vai e começa a clicar nas paradas. Ah! Meu amigo! É tipo um Braid. É tipo. Não, pré, não, isso, não, é, não. Isso é do. Braid tem a ver com o isso tempo. É, tem a ver no Braid, tem a ver não, no Braid tempo. É cara, mas só que quando você vê o seu eu anterior. E aí quando você chega na caixinha do 99, o teu mouse antigo já tá clicando, tu chega com o teu novo e ajuda. Ah. Meu amigo, no final são 16 cursores, eu acho que você vai. Eu recentemente procurei que eu falei assim: isso é o melhor uso de viagem. Maneiro. Sensacional. Sensacional. Maneiro. Eu achei meio bosta. Ding, ding, ding. Senhoras e senhores, uma pausa rápida no seu vídeo maravilhoso e mais gostoso da internet do Matando Robô Gigante para um recado, na verdade dois recados muito bacana da galera do site nuvem.com. Quem não conhece, nuvem.com é um site que vende jogos. Ah, é mais um site que vende jogos? Não. Porque ele é um site que vende jogos mais barato. E nesse meio do ano agora está rolando a promoção de inverno. E como no inverno a temperatura cai, o que é que cai junto? Os preços. Exatamente. Um exemplo para você de um preço que caiu, o jogo Doom. Que num site concorrendo aí, meio que o bagulho de válvulas, né? De vapor. Está R$69,90. Aqui, ó, R$59,90. Olha que maravilha. Isso é só um exemplo. Nessa promoção, os descontos podem chegar a até 90%. Exatamente. E, somada a essa promoção, vai rolar um sorteio de uma placa GeForce 1080 Ti. Se você não conhece essa placa GeForce, saiba que ela é uma placa animal. Eu vejo a galera comprando e me dá uma coceira pra comprar. Eles vão sortear essa placa GeForce 1080 Ti no dia 17 de julho. Como é que você faz pra participar? Do dia 26/6, ou seja, 26 de junho, a 10/7, a 10 de julho, todas as compras que você fizer de até R$20, você fez R$20 em compra, você ganha uma chance de participar desse sorteio. Ou seja, gastou R$100 no nuvem.com, você tem 5 chances de ser sorteado no dia 17 para ganhar essa placa GeForce Ti. Ficou claro? A cada R$20 em compras, você recebe uma oportunidade de ser sorteado nesse sorteio. Ser sorteado no sorteio é meio óbvio, mas é isso, então vou falar sorteio várias vezes, ser sorteado pra você ser sorteado e ganhar, que é isso que a gente quer. Que é uma pessoa aqui que tá ouvindo isso, entre lá e ganhe. Se você ganhar, você vai botar nos comentários que fui eu que ganhei, maluco, no dia 17. Então é isso, galera. Nuvem.com, a partir do dia 26/6 até o dia 10/7. Então, entrem lá, nuvem.com. Dá em promoção no outro, entra aqui no Nuvem que os caras falaram que vai estar mais barato. E vambora, de volta pro programa. Vamos falar de filme? Looper. Olha, Looper começa bem. Porra, a premissa do Looper é foda. É, maneiro. A premissa do Looper é a seguinte: achamos uma maneira de nos livrarmos do lixo da sociedade. É. A gente joga eles de volta. E mata. Pois é, e aí tem um cara lá que ele tem que dar um tiro no maluco. Cara, essa premissa é do caralho, cara. E no final vira Akira. What the fuck? Oi? Peraí, como assim no final vira Akira? Pô, um moleque com poderes. O que tá acontecendo? No final tava tipo assim, o que tá acontecendo? Exatamente. Eu também não tô lembrando do final. Porque mas o final Akira é uma merda. Bom, não, Akira é foda. Mas é que não tem muito a ver não com o não tem nada a ver. A proposta era essa. Aí chega no final, tem tipo um moleque mágico. Que tipo, ah, agora vamos lidar com um moleque que tem poderes psíquicos. Tipo, what? Oh, what the f*** is going on? What is this? E sou eu o único a falar disso, mas pô, aquele cara que faz o Inception, esse é o nome dele, o ator. Leonardo DiCaprio. Não, o que outro, faz o Looper. O outro. Gordon Levitt Roberts. Gordon. É. Ele fizeram uma maquiagem nele pra ele ficar parecido com o Bruce Willis. Muito e ele ficou... Nariz de massinha. É, meio... Não, mas eu gostei. Ele lembra o Bruce Willis. É, mas ficou... Nariz de massinha. Os 12 Macacos. Puta filme de vento. É o melhor. Não o melhor, mas é um dos melhores. Porra, cara. Mas é um dos melhores. O 12 Macacos, ele brinca com uma parada que eu acho que é um tema forte, que é a loucura que você começa a sofrer de tanto. Porque né? Todo filme tenta dar uma proposta. Nesse, ele fala assim, cara, se tu viajar muito, vai ficar meio maluco. Vai ficar maluco. Peraí, mas eu tô voltando. Lembra? Tô voltando. 12 Macacos é o concurso, cara.
Acho que é a gente navegar por águas já bem exploradas até. Combo Breaker! Eu vou trazer um momento. No momento não, o filme inteiro é. E é um filme que eu falo mal, porque eu não gosto do final. Interestelar. Eu e Didi também não gostamos muito do final. Sabe, eu odeio. Eu acho que o final destruiu o filme. Eu acho que é porque vocês são pessoas frias e duras. Jogo! Sem corações. Jogo, cara. Interestelar é um final sublime. Sabe o que é? Rapidinho, sabe o que é Interestelar pra mim? Sublime. É o Skank. O amor. É, o amor. Porra, Skank, olha é lá. É o sabor e a Cash. Isso não é Skank. Verão é MTV. Isso é Jota Quest. Jota Quest. Viu, meu rei? Foda-se. Que importa, cara, a queda que você tem. O objetivo não é esse, mas só pra explicar por quê. O Interestelar é um filme hard science fiction. Total. 98% do caminho dele. E ele te bota numa curva lá em cima. Lá no alto. E de repente é um abismo que você despenca para encontrar um amor. O amor. Cara, vamos falar de hard. Vou fazer rapidamente. Eu gosto do filme. Gastar. Eu não desgosto tanto. Eu adoro Interestelar, mas acho que o final meio que. Pra gente não gastar muito tempo aqui falando se é hard science ou não. Olha que proposta interessante enquanto você chamar. Você nomear amor enquanto uma forma de atração. Atração enquanto força física aqui. Cara, desculpa, não dá. Nada que você faz eu vou levar a sério. Não tenta trazer o amor pra física. É, cara, tipo. Não. Então vamos chamar de atração. Eu entendi a metáfora. Mas atração... então leve cientificamente. Tô levando cientificamente. Mas eles não levaram no filme. Por que, que você se atrai pra uma coisa, uma pessoa e não pra outra? Chama-se. Rules of Attraction. Força de atração. Sim. Então não fala. Então, caralho, então baseia essa porra. Ele dá um nome. Cara. Não, isso não. É medo de toda... emoção. Não, cara, toda. É medo de emoção. O ponto não é esse. Eu vou dizer pra mim. Medo de emoção. A parada mais foda de Viagem no Tempo é quando eles chegam no planeta da onda, mano. E aí, o tempo lá... É a pior cena do filme. É a parte que menos... Aquilo é verdade, cara. Aquilo é só uma ceninha de ação. É, falando do cara que fica na nave, não da onda. Teoria da relatividade. Porra! Teoria da relatividade. É. É tipo, aquilo ali pra mim é isso Viagem no Tempo. Não, foda. Meu irmão, isso aqui é Viagem no Tempo real life. I don't know why we're all yelling! I don't know what we're yelling about! I love Lamp. I love Lamp. Inception. Não é Viagem no Tempo. Não.